aqui, o André que estava aqui representando a Câmara com a Suzy, o vereador André está aqui, a gente faz a nossa parte enquanto gestores e legisladores. A gente tem a obrigação de correr atrás de obras, de reformas, hospital, veículos para conduzir os alunos em boas condições, limpeza das ruas, mas tudo isso não faz mais que a obrigação nossa, exatamente, a gente faz o direcional. Mas a grande chave é que se a comunidade não tiver em sintonia para poder que as coisas aconteçam, as pessoas não podem só ficar esperando o executivo ou o vereador, as pessoas têm que participar. E hoje eu estou muito feliz porque essa organização desse evento hoje é uma coisa para mostrar a união de várias pessoas com um objetivo, que é a Heliodora lá em cima. Então eu estou muito feliz hoje, não foi um evento, foi uma festa, uma grande festa. Não vou citar nomes aqui, só vou agradecer ao Janilton, que é a pessoa que fica à frente disso. E atrás do Janilton tem uma grande gama de pessoas que participaram, né, dessa administração. Tudo bem? Então eu fico muito feliz e ano que vem muito melhor. E o grande aplauso que eu peço para vocês é para a Heliodora, para a comunidade de Heliodora em geral. Um aplauso para todo mundo por esse belo trabalho. Isso aqui é para a Heliodora, gente, não é para mim, não é para minha administração. Um parabéns para todo mundo e ano que vem com certeza muito melhor. Muito obrigado e até o ano que vem. As palmas de vocês, a banda marcial Vitor Cardinale. A banda marcial Vitor Cardinale, com a coordenação do nosso maestro Vitor Gabriel Cardinale. Palmas, pessoal, cadê as palmas aí, Heliodora? As boas-vindas, a nossa última, a
apresentação do nosso terceiro encontro de fanfarras e bandas marciais. A banda marcial Vitor Cardinale, sob a coordenação do maestro Vitor Gabriel Cardinale.